Olá, turminha, tudo bem com vocês? Eu desejo que sim. Eu sou a professora Leila Cunha e vou explicar uma atividade. Mas antes, deixe o seu joinha, se inscreva aqui no canal e não esqueça de ativar o sininho. Assim, sempre que houver uma atividade, você será avisado. Nesse vídeo, eu vou explicar o registro no caderno e a correção. Então, prepare o seu caderno, o seu lápis e a sua borracha e fique atento na correção. Não deixe a atividade errada no seu caderno. Na nossa primeira página, não havia nada a ser corrigido, somente as anotações e aqui a Pro já tinha circulado onde o R aparece nas palavras. Então, vamos para a segunda página. Na segunda página, a comanda pede para que você faça a leitura das palavras e separe nos grupos R no início, R brando, R forte e R no final. Então, vamos lá. A Pro já tinha feito rei, cair e ferro. A próxima é rato. Ela se classifica no R no início. Então, vamos colocar. Vamos colocar rato. E a próxima, ouro, se classifica no R brando. Porque como o R está no meio da palavra ouro, não fica forte, fica, fraco, brando. Então, vamos riscar mais essas duas palavras que a gente escreveu. Rato e ouro. Agora, arara. Onde que a arara entra? No R no início, no R brando, no R forte ou no R no final? Se você respondeu que é no R brando, acertou. Então, vamos anotar arara. E rua, já tá bem na cara, né? O R no início, então vamos anotar. E couro, o mesmo caso do ouro, né? O R brando. Então vamos lá. E buraco, o R também é brando. E terra, terra, R forte, então vamos anotar. Agora vamos riscar essas palavras que nós escrevemos. Nós escrevemos arara, rua, couro, buraco e terra. Vamos para a próxima lista? Barraca, o R forte. Então, anotado. E agora, barata, R brando. Anotado. A próxima, rádio, o R no início. Então, vamos lá. A próxima, viver, o R no final. Muito bem. E a próxima, rio, o R no início. Muito bem, vamos riscar mais essa lista de palavras que nós já marcamos. E vamos seguir para a nossa última lista. E aí, você tem acertado tudo ou está tendo dificuldade em identificar? Doer, o R está no final. Então, vamos anotar. A próxima, carreta, R forte, olha aqui com os dois R's. Então, vamos anotar. E a próxima, amor, termina com R, né? Então, o R final aqui que nós vamos colocar. E a próxima, torre, o R forte. Então, vamos anotar. E a nossa última palavra, doar. Então, é o R final. Vamos anotar? Doar. Então, agora nós ficamos aí com a lista. R no início, olha o som. Rei, rato, rua, rádio, rio. Olha o R brando. Ouro, arara, couro, buraco, barata. E olha agora
Com o R no meio, para ele ficar forte, precisou de colocar 2. Ferro, terra, barraca, carreta e torre. E o R no final. Cair, viver, doer, amor, doar. Então, essas foram as atividades com som do R. Não esqueça de riscar aqui que você concluiu todas as palavrinhas para não ficar a atividade inacabada. Fico aguardando a fotinho da atividade de vocês. E não esqueça, se tiver dúvida, não fique sem fazer. Chama no WhatsApp que a Pro vai ter muito prazer em ajudar vocês. Beijo, beijo, beijo. Até a próxima atividade.